Vai soprar, tudo pode acontecer. As nuvens vão se condensar e depois vão dissolver. Porque quando o sol aquece a terra, muita água se libera. E a gente vai mostrar a transmissão que tem a meta. Quando faz chover, você vem para o meu mundo. E a gente como quando desce a chuva. Sobe, sobe, sai. Chuva, molha, molha, vem. Chuva.